Quem olha a Irionice não imagina que há pouco mais de um ano ela estava doente e na fila do transplante para receber um fígado novo. Graças a um doador de 23 anos, morador de Aracaju, ela teve uma nova oportunidade de viver. Irionice se emociona ao falar da ajuda que recebeu. Eu não sei mas quem é, que nós não podemos saber, mas todos os dias eu peço a Deus que abençoe a família, porque a família é a principal responsável, não é isso? Nós atualmente estamos precisando de muitos transplantes, a fila está enorme. Só no primeiro trimestre desse ano, o número de transplantes subiu 35% se comparado ao mesmo período do ano passado. A parceria entre o governo federal e as companhias aéreas para o transporte desses órgãos foi decisiva para esse aumento. Sempre observando a lista, né? É por isso a Central Nacional entra em cena, porque ela administra a lista para ver quem é o próximo doente a ser beneficiado. Então ele pode estar, por exemplo, se é um órgão do Nordeste, ele pode estar no Ceará, pode estar em Pernambuco, o órgão pode estar vindo do Sergipe, por exemplo. Então a gente administra esses deslocamentos por meio da Central Nacional. 88,5% de todos os órgãos transportados por avião nos meses de janeiro, fevereiro e março de 2017 foi por conta da parceria entre o governo e as companhias aéreas. Nesse período foram 330 órgãos, 818 tecidos e 606 outros itens transportados. No total, quase 2 mil. Durante todo o ano de 2016, 6 mil itens foram transportados. O doutor André foi quem fez a cirurgia da Irionice. Ele conta que o número de doadores ainda é muito menor do que a quantidade de pessoas que precisa de um órgão novo. Mas garante que poder contar com o apoio das companhias aéreas e da Força Aérea Brasileira, a FAB, tem mudado a vida de muita gente. Essa parceria com as companhias aéreas, com a Força Aérea Brasileira, com a polícia, com os bombeiros, permite que as equipes façam captação de órgãos à distância, em outros locais. Então você não fica limitado aos doadores da sua região, você consegue atingir um número maior de doadores e conseguir assim realizar mais transplantes. E agora, de fígado novo e energia renovada, a Irionice está cheia de planos para o futuro. Em primeiro lugar, viver. Aposentei recentemente, então eu quero curtir a vida doidado, viajar, curtir a família, passear mesmo. Ser feliz. Ser feliz.